precisavam de ser. Eu já disse isso, mas eles não saem daqui. Moça! Olha, estão discutindo, discutindo. O Marco diz que o dia do marinho, que o marinho vem de apanhar peixe. Olha! O dia do marinho. Olha a minha casca de nós ali ao pé da campanha. É, boa sorte. Tem que partir sempre à frente. São 20 as edições, o Clube Naval de Santa Maria continua a apostar nas provas de corrida de barco, uma modalidade que está cada vez mais enraizada na ilha. É uma tradição, é um costume que se irá manter por mais de 20 anos, pelo menos. Ao todo foram 26 as equipas, num total de 78 pescadores, que se apresentaram à partida para a 20ª edição do torneio açoriano de Colique de Barco. No arranque para o primeiro dia de prova, a expectativa numa boa pescaria variava de concorrente para concorrente. Se for como a semana passada, é mau. Tive 3 dias no mar para apanhar 3 peixes, uma média de 1 por dia, portanto... Vamos lá ver. Vai ser bom, o mar está bom, o tempo está ótimo, está bom, vamos nos divertir. Somos campeões regionais de corrida costeira e este ano é para manter. Graciosa, é para o ano, não há que falhar. Há um segredo especial nesta equipa ou não? É um belo skipper, isso anos de novo e muito boa disposição. Claro que a cervejinha também conta. E foi mesmo a cerveja que contou para esta equipa, já que só capturaram um pouco mais de 2,4 kg, muito pouco para os atuns da embarcação Santo António. Ai, grandes peixes! Ainda há gozo, não é? Foram 2 belos exemplares que totalizaram 91,5 kg, uma pesca que colocou a equipa do skipper Rui Parece na segunda posição provisória, mas a noite estava reservada para o skipper do Mar de Bruma, trancou um atum de 92 kg, é o maior exemplar da prova até o momento e o recorde de todos os campeonatos feitos na ilha. Se não tivesse apanhado, estava satisfeito na mesma, porque a ideia era conviver, era gozar o mar, era passar um dia no meio desta gente que gosta de mar. Uma vez que se conseguiu uma captura desta natureza, de facto não é todos os dias, a contar para a prova ainda mais satisfeito fiquei, como é óbvio. Ao todo e na primeira saída foram capturadas 33 unidades, totalizando quase 261 kg de pescado. Com o cancelamento à última hora da segunda saída, a classificação manteve-se idêntica. Olha a partida. Tem ali duas panas bem cheias. Queres uma pesquinha, Fonseca? Oh, estava a pensar que era para... Olha, já estão com pressa. Não, eu esqueci. Oh, sem stress. Os nossos não arrancam, Bela. Oh, ainda vem para dentro. Já perdeste tudo.
não falta material. Falta peixe. Tudo bem ou não? Não vá, deixa-te estar aí. Tchau, boa sorte. Tchau.